300 anos de Tiradentes e 21 anos do Festival Gastronômico de Tiradentes. Rodrigo Ferraz também já foi tombado pelo patrimônio, não só de Tiradentes, mas patrimônio da humanidade, porque faz e acontece de Minas para todo o Brasil. Você teve uma iniciativa, começou em Minas e ela abraçou todo o Brasil e trouxe, não só para a mesa do mineiro, mas trouxe uma vitrine, uma visibilidade para aquilo que é tudo de bom no Brasil. E o que a gente está vendo mais dessa edição aqui é exatamente o prato da boa mesa do Brasil, é disponibilizada para todo mundo aqui. É por aí? Estou errado aí? Passa. Você sempre está certo e você é tombado por Barbacena. Então, é uma coisa de louco. Então é uma coisa assim que a gente tem que fazer. Coisa de louco, né? Bom, suas palavras agradeço. Realmente a gente começou tudo com o Festival de Gastronomia de Tiradentes. Uhum. E hoje a gente está em Belém, Fortaleza, São Paulo, Brasília, Porto Alegre e Lisboa. Tá. E nossa Belo Horizonte. E trazendo o quê para o próprio brasileiro? O próprio sabor da culinária, o próprio talento daqueles que fazem acontece pela gastronomia aí pelo Brasil afora? O Brasil, por esse tamanho continental, né, a gente desconhece o potencial que a gente tem em termos de gastronomia. É como se o Brasil fosse um continente e cada estado fosse um país. Então, realmente, a gente consegue levar para esses lugares todos comidas das regiões, desde a sua origem até o prato. Então, a gente mostra o produto, o produtor, o chefe, o restaurante, mostra a cadeia produtiva como um todo. Tá. E o festival, são duas semanas sequenciais aqui em Tiradentes. Ela consegue sintetizar o que de toda essa experiência fantástica? Né? Esse ano, a gente está... É um ano muito especial para a gente, além do 21º, a maioridade, né? Mas são 300 anos. Então, a gente fez uma programação... Compartilhada com a prefeitura. Exatamente, a gente sempre apoia a prefeitura. A SET, a Associação de Empresários aqui de Tiradentes, é muito forte. E a gente sempre tem essa proximidade com o poder público e com a iniciativa privada, em cada cidade que a gente vai. Mas o que é bacana é você estar numa cidade, porque a gente fala que gastronomia não é só o que você come, mas o que está em volta. Então essa questão dos 300 anos, com todo esse patrimônio histórico, com toda a riqueza da gastronomia de Minas Gerais, com alguns convidados especiais, alguns portugueses, pessoal do Ceará, do Pará. Chefes aí. Chefes, produtores também. Uhum. Então, empresários. Muitos. Uhum. Então você vê que realmente a gente é um símbolo, eu acho, que de Minas Gerais. Então esse negócio de você, aonde o ambiente onde você está, realmente contribui para um bom momento no seu jantar ou na sua aula. Bem, e a economia da cidade, diga-se de passagem, ela obviamente ela ganha com turismo, enfim, é uma cadeia muito ampla e que a gente só tem a parabenizar a você por levar Tiradentes para muito além das Gerais. Obrigado. Hoje essa referência aí desse sorriso e da sua insistência de trabalhar por Minas e pelo Brasil. Parabéns aí. E salve Barbacena. Salve. Coisa de louco, coisa de louco. Luísa Fecarota, bem, como boa italiana, ela entende de gastronomia e está emprestando aqui a seu talento gastronômico, agregando conteúdo ao festival, né? O que você montou exatamente aqui para essa comunidade inteira do Brasil que vem aqui conferir o Festival Gastronômico? Pois é, imagina que são mais de 200 atrações gastronômicas num festival como esse. Contextualiza, então, de que forma? Como é que a gente vai montar uma grade, né? Que tem aulas, tem chefes cozinhando ao vivo, tem aulas de degustação, tem aulas de conhecimento, tem aulas de receita que você vai e coloca a mão na massa. E tem uma série de estandes em que você pode ir dando uma volta e pinçando comidinhas daqui e dali. Tem os festins, que são esses jantares um pouco mais sofisticados, em que você senta à mesa e aí você tem um menu inteiro. Adequando a palavra harmonização, você tem que adequá-lo a todos os gostos da expectativa de cada um que vem aí. Pois é, nesse ano a gente se concentrou muito nessa história dos 300 anos de Tiradentes, então a gente pensou numa programação que pudesse homenagear esses 300 anos de Tiradentes. Agora, o nosso trabalho, na verdade, a base, a espinha dorsal do nosso trabalho é uma pesquisa profunda sobre a cozinha brasileira. Então, a gente viaja o Brasil inteiro, isso há 7 anos, para tentar entender como é esse percurso do campo ao prato.
qual é o trajeto desse ingrediente? Como é que ele se transforma na mão do homem, né? Tanto o homem no campo que faz o cultivo ou que cria um animal, assim como o cozinheiro, né? Como é que quais são os processos que levam a criar-se a cozinha brasileira? E o festival é uma grande vitrine para tudo. O festival, eu digo sempre que é um momento de grande comunhão. É um momento em que nós, da plataforma Fartura, que viajamos o mundo inteiro para entender o que é essa cozinha brasileira, a gente vai recolher minuciosamente dicas e trazer para o festival para a gente poder compartilhar, porque isso que é bom, né? Compartilhar com a cozinha brasileira. Parabéns. De onde, então? Além da Itália? De Belzonte? Sou de São Paulo, acredita? Mas sou praticamente café com leite aqui ao vivo e a cores, agregando conteúdo ao festival. Obrigado, parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. Bem, aqui na Vila Paulucci, o Guzella, que eu estou revendo aqui, ano passado esteve aqui. Estava aqui com o Trabuco, né? Também homenageado aqui o Bradesco, mais uma vez, lado a lado com a Fartura, né? Festival tem tudo a ver com Fartura, eu acho que banco também tem a ver. Mas uma boa parceria, não é isso? Uma ótima parceria. E inclusive esse ano nós estamos com o nosso Viva Prime, que é um segmento diferenciado de alta renda no Bradesco. E nós estamos trazendo os nossos clientes para realmente entender o que é Tiradentes, né? Porque Minas Gerais é um estado diferenciado com várias gerais. É isso, né? E assim, o Viva Prime, nós proporcionamos ao nosso cliente a desfrutar dessas benéficas da Minas Gerais. E o Rodrigo Ferraz, juntamente com o Projeto Fartura e o projeto Bradesco, que está patrocinando esse evento por vários anos, ele entende que agrega valor à marca, porque é um evento diferenciado no estado de Minas. Tá bom. E junto com vocês, toda a diretoria nacional da Pequena Tiradentes, né, que é também aí um lar também, aí, múltiplo de diretores de diversas regiões que hoje marcam presença aqui também, não é isso? Então, são vários regionais, não só em Belo Horizonte, mas em Minas Gerais. E alguns deles aqui marcando presença, não é isso? Hoje, Minas Gerais, o estado de Minas Gerais é o estado com o maior número de municípios do Brasil. Então, nós somos agraciados aqui em Minas Gerais por duas diretorias. Nós temos a Minas 1, a qual eu represento, o estado de Varginha, a região de Varginha, Governador Valadares e Juiz de Fora, e duas regionais dentro de BH. Eu tenho o meu amigo Amadeu, que é o outro diretor regional que atende Montes Claros, que atende Contagem, Uberlândia e BH Norte e BH Oeste em BH. Então, eu posso dizer que o estado tem uma representatividade excelente do Banco Bradesco S.A. E nós estamos, assim, constantemente voltados a buscar com a população eventos como esse para poder Sabor de cada região. Mostrar as belezas de Minas Gerais, mostrar cultura, a pujança de Minas Gerais, que hoje Minas Gerais não é só minério, e sim nós temos um monte de coisas positivas que o estado proporciona para o país. Então, o nosso trabalho é fazer com que Minas Gerais seja uma referência no Sudeste. Nós estamos aqui, né, vésperas de gastronomia, hoje acontecendo aqui na nossa cidade. Pequena Tiradentes está de braço aberto, com muito carinho, para nós receber nossos clientes. Uma entrada maravilhosa, com uma água aromatizada, com uma bala delícia. Estamos em todo vapor, com obras, formatando casas para a gente estar atendendo o cliente em condições diferentes. Estamos providenciando um café, uma construção aqui, que vai ser um café maravilhoso. Estamos animados, estamos esperando por vocês. Barbacenense que virou mais do que um médico, aliás, médico você é, mas você aqui agrega um conteúdo para todo mundo que carece de uma substância e com um tempero a mais. Essa pururuca
está fazendo história para muito além das Gerais. E hoje aqui na sua casa, na Vila Paulucci, aqui mais um encontro, marcando o carimbo aqui da gastronomia. Quem que é esse aqui de Barbacena? É doido também? Quem que é ele? É Barra, o rapaz? Wagner, Barra. É Barra também, tudo, é uma Barra longa aqui. É um médico e um engenheiro. Médico e engenheiro também. Mas fala aqui em nome aí, o que representa aqui esse bichinho? Por que essa fama aí além das Gerais? Pois é, uma coisa que eu aprendi a fazer com meu avô lá no interior de Minas Gerais, na fazenda dele, né? Que eu carrego com o maior carinho, que é um prato espetacular, né? Já fui fazer isso lá em Portugal por duas vezes e essa técnica nossa de fazer pururucas não conhece, né? Foi um maior sucesso lá em Portugal, espetáculo. O instrumento, o que é? Foi? Esse aparelho é o pururucador, né? Isso é uma invenção minha. Meu avô fazia o pururuca aproximando o leitão da brasa. Só que o processo cai gordura, sobe chama. E eu pensava que se eu tivesse uma brasa na minha mão, eu conseguiria fazer mais pururuca. Então eu consigo fazer 100% dos perfis do leitão virar um torresmo. Esse é o it. Além disso, carinho, amor, um bom tempero. Esse leitão fica marinando 7 dias. Combina com o quê? Com cachaça, com vodka, com gin? Qualquer coisa. Com vinho? Particularmente eu gosto muito de... Harmoniza? Com vinho. Com vinho. Okay. Um bom vinho português. Quantas pessoas aqui hoje? 350. Dá de pururuca. Abraço. O Nilson, nosso diretor regional da Band, marcando presença aqui também. Estão vendo outros amigos aqui também da mídia, diretores de órgãos de imprensa. Você que é o primeiro festival que você participa, né? Primeiro festival, um incrível festival, Paulinho. Tá. E você está vendo aqui a Band lado a lado, mas merece uma visibilidade muito além das montanhas, né? Porque o exemplo que a gente está vendo aqui de gastronomia, de vocações gastronômicas que vem de toda uma pesquisa, é exatamente isso aí. Eu acho que Minas merece Tiradentes, sobretudo, aqui nos seus 300 anos. Eu acho que a gastronomia de Minas Gerais é simplesmente fantástica e a gente tem que divulgar cada vez mais. Porque, de fato, eu acho que o brasileiro, de uma maneira geral, não conhece o potencial da gastronomia mineira. E Tiradentes é o meu primeiro ano, realmente uma experiência incrível, o contato com as pessoas, uma coisa muito bem organizada, todo mundo curtindo, tomando um vinho e uma ótima gastronomia. E vale para a criança também, tem espaço para todo mundo... Vem com a família. Boa hospedagem, para tudo. Vem com a família, ou vários hotéis. Você pode escolher o que você quer. Eu acho que vale. Vem para cá, que realmente é bacana. Chega junto. Prazer, chega obrigado. Junto. Obrigado. O Luiz Tito, que gostou tanto de Tiradentes, independente, paralelo ao Festival Gastronômico, que não perde um, montou barraca literalmente aqui, né? Não é à toa que você optou por Tiradentes, porque aqui é uma referência, além de gastronomia, de que, Luiz Tito? Né? Tiradentes, saúde, bem-estar? Acho de bons amigos, de viver bem, de encontrar-se bem, de conviver com esse, com essa cidade tem de muito bom para poder te oferecer. Tiradentes é das melhores referências que eu consigo ver em tudo que eu já passei na minha vida, de lugar bom para você viver. Tá. E o Rodrigo aí, com o festival, agrega o que a essa cidade que hoje é uma referência nacional? Eu acho que o festival leva Minas Gerais muito além das montanhas, né? Agrega errado, tudo, né? Agrega tudo. A grande referência de Tiradentes dos festivais é o Festival de Gastronomia. É ele que, na verdade, leva a mensagem de Tiradentes para os outros espaços do Brasil. E a gente vê aqui, né? Olha para você ver que tamanho de festa, que beleza de festa que hoje nós estamos presenciando aqui. Como as coisas aqui são bem feitas, como é bem organizado. Eu estava reportando agora para o Rodrigo uma abordagem que eu tive de um policial, porque eu estava num lugar esperando a minha mulher. E o policial chegou e falou, o senhor vai demorar aí ainda muito tempo, porque aqui não se pode parar. Uma educação, uma maneira tão gentil de dirigir as pessoas. E você percebe isso em tudo. Todo espaço que você vai, você encontra uma manifestação de gentileza, de carinho, de boa recepção a você ter vindo aqui. Gentileza urbana, diretamente de Tiradentes. Obrigado, querido. Prazer. Prazerão.
A tradicional goiabada cascão, no tacho de cobre, fornalha a lenha, colher de pau e com o tradicional requeijão mineiro, requeijão cremoso. É o nosso ícone da gastronomia dos festivais de Minas Gerais. Aqui está representado vários estados, várias culturas, então é um momento de união, de trocas de experiências, acho que é muito importante para Minas e para o país. Bom, o Tragaluz está situado na Rua Direita aqui em Tiradentes, é uma casa de 300 anos e hoje, esse ano, completa 18 anos. Aí, com isso, preparamos um menu super especial, com alguns sucessos da casa, com a ajuda de amigos, né, influenciadores aí do ramo. E tá, o menu está lindo, maravilhoso. A gente tem a costela, mas a galinha da Angola, que é carro-chefe da casa, símbolo da casa, né? Onde que você for aqui, você vai achar ela dentro do restaurante, os símbolos, né? E a goiabada, que não pode deixar de ter, né?